Pocky, pocky, asa, Pra mim não vai estudar. Canta, Lu. Deixa eu cantar. Canta, Lu, do parquinho, canta. Igual pra não precisar conta. Então canta. Tá, então canta. Canta aí, que tá filmando. Que essa música é pop, pop. Faz o barulho que tem uma coisa. Tá. Vai, Faz o canta. quê? Vai, canta. Qual que é o barulho? Porque ela tá cantando. Ah, tem que fazer um barulho? Boa, ele diz. Por que tem que fazer barulho? Água boa, choque, choque, choque. Você fala barulho, faz barulho pra gente. Poque, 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 pasajada.